Vamos lá, moçada! Mais uma live nessa quinta-feira. Hoje com o Marquinho da Luz. Vamos fazer aí aquele bate-papo que todo mundo já sabe. Vamos esperando todo mundo entrar. Enquanto é isso, aquele pandeirinho maroto, né? Rafa! Tá na área aí. Não, é Rá. Desculpa, Rá. Estamos na área. Cássio. Leandro Santana chegou aí também. Sejam bem-vindos. Galera que tá sempre com a gente. Ó, vamos ter novidades aí no canal, hein? No nosso canal. Boa tarde, Cássio. É, a gente vai ter algumas novidades aí. Estamos fechando algumas coisinhas aí. Vai ser legal pro grupo. Vamos lá. Hanna, seja bem-vindo. Olá, Dingo do Samba. Beleza pura? Estamos aguardando aí chegada do Marquinhos da Luz. Se alguém tiver pergunta aí também, no meio nós vamos tentando fazer aquela participação, todo mundo trocando ideia. Fico muito feliz aí de vocês estarem acompanhando, né? Esse projeto é nosso. Passar essa quarentena aí, se Deus quiser, com sairmos muito mais fortes. Boa tarde, Leandrão. E tamo junto, galera. Vamos nessa aí, pandeiro comendo solto, percussão, né? A gente vai. É, Cássio, se for sorteio de pandeiro, vamos conversar com a galera lá, né? Conversar com os luthiers aí. A galera liberar, nós vamos, ó, distribuir o máximo. Mas vamos olhar alguma coisa, coisas legais aí para o grupo, né? Nós estamos com a ideia também de. É, hoje eu comecei já a olhar a questão do YouTube para ver se eu consegui salvar algumas lives. Então nós vamos colocar no YouTube lá, disponibilizar. Lógico que a qualidade talvez não vai estar aquela maravilha, né? Por causa de conexão com alguns. Mas vamos rolar aí. Marco Antônio da Silva também chegando junto. Pô, sorteio de cursos ia ser bem legal também, né? Conversar com essa galera aí que tem curso, ver se eles liberam uns cursinhos pra gente, né? Começar esse trabalho aí bacana também. Vamos, tudo que der pra gente fazer pra valorizar o grupo, pra aumentar a nossa comunicação. Né, nós vamos fazer e nossa interação também. Como a gente disse, a ideia é que todos saiam melhores aí. Faz 3 dias. Legal, ó. É Vila Tia, seu nome. É Rafa, seu nome? Que tá só Rá, né? 3 dias começou a aprender a tocar pandeiro. E a questão é essa mesmo. O negócio é o degrau. A gente vai aprendendo aí o pandeiro dia após dia. Vamos mandando bronca, né? Pandeiro é maravilha. Isso aqui, esse instrumentozinho aqui, essa bateria de bolso, faz a coisa caminhar. É Sara. Isso aí, Sara. Você tá escolhendo um instrumento muito legal, viu? Isso aí, às vezes, que seja a porta, né? Se você. Tem gente que se especializa só no pandeiro, mas tem muita gente também que estuda percussão, que toca outros instrumentos, né? Eu acho que essa questão da variação e do conhecimento de outros ritmos, de outros instrumentos também para trabalhar a questão da coordenação, da divisão rítmica, isso é muito legal. O Caio também chegando aí na área. Vamos ver lá que hora que o homem vai chegar, né? Já estamos aí 4 minutos que eu liguei. Vamos ver se ele. Tomara que ele não tenha esquecido. Se ele esqueceu, nós vamos fazer com quem está aqui. Bateria de bolsa, é. Nós entrevistamos aqui, entrevistamos não, trocamos uma ideia com a Larissa Maitá. Ela também é canhota. Ó, manda demais, viu? Manda muito bem. À tarde, seja bem-vindo. Luiz 76, seja bem-vindo também. Dingo do Samba tá aí, ó. Qualquer dia a gente pode pensar aqui também não sei o que que vocês acham. Da gente pensar numa live aí e começar a chamar a galera do grupo. Quem for entrando, a gente vai trocando ideia, sabendo
um pouco da história de cada um, né? Da gente, até mesmo para que os músicos também se conheçam. Às vezes tem gente da mesma cidade que não se conhece, né? E às vezes pode formar umas gigs aí, seja de pandeiro ou de outros instrumentos, né? Montar banda. A ideia é fortalecer o cenário. Vamos junto aí, né? Postar o endereço de todos para a gente seguir lá. Legal. Geralmente, quando eu, Cássio, quando eu coloco a galera que eu troco a ideia aqui, eu marco eles, né, no o perfil deles no Instagram. Aqueles que já passaram por aqui têm perfis, né, de já todos marcados. É só olhar, entrar no post lá que vai encontrar com certeza essa galera que a gente conversou. E tem muito muito mais gente boa para vir aí. Não sei se está fazendo toda semana 5 dias assim de live, né? Ah, tá. Perdeu alguns, mas tem um endereço lá. A gente começou com o Marlon, tem o endereço dele. Aí depois veio, né, tem Cepacol, Queijinho. Dessa semana eu fiz o post lá para divulgar, estão todos lá. E aí então todos vão aparecendo lá. Enquanto é isso, ó, vamos lembrando de enquanto o Marquinho ainda não chegou na área aí, Renan Ribeiro, seja bem-vindo também. Silva Rodrigues. Galera, teve alguns toques aqui. Vamos me lembrando aqui, vamos aprender, vamos trocando essa ideia. O Queijinho, ele deu. Todos falaram da questão da repicada, que é o que muita gente tem interesse, né, de aprender. Ana Beatriz aí também. Então, teve. Basicamente, eles fazem a repicada em cima da digitação do que a gente faz, que é isso aqui, né? Só que aí começa aqui, ó, polegar, ponta, polegar. E no caso do Cepacol, ele falou que viu isso com aquele, com o quem tocava repique de mão, que é aquela repicada, né? E aí, então o movimento básico das tocadas, dedão. Ponta, dedão. Galera vai fazendo isso aqui, utilizando muito o. Às vezes tem gente que faz com indicador, dedo no meio aqui, segurando na pele para dar uma diferenciada. E o outro também, que é muito simples, né? A galera vai treinando aqui. Silva Rodrigues. A galera vai treinando que é um dois, quer? Que é isso aqui que aí vai virar rápido. Então, e tem lógico, tem outras malandragens aí que o pessoal fazendo. Seja bem-vindo, Buiú. Vamos ver aí. Se o cara não entrar, nós vamos conversar entre a gente aqui mesmo. Vou chamando. Vocês para ir conversando aqui. Não sei se ele confundiu o horário, se está um pouquinho atrasado. Pelo menos eu não vi aqui o pedido do. Ele achou que era 6, eu coloquei 16 horas, né? Buiú, Batuque Mineiro. Tem gente de BH aí também. Então tem essas viradinhas aí que o pessoal tá fazendo e a gente vai treinando, vai fazendo aqui. Deixa eu ver. Achei que ele tinha chegado aqui. No partido. Uma pessoa que o pessoal falou muito, Rafa de Souza. Né? Eu tava vendo um vídeo dele esses dias. Ele não toca só fazendo isso aí. Ele dá dois tapas de uma vez. Tem esse. Então a galera vai inovando. Então não tem uma forma certa, uma forma errada da
gente tá assim aí, e nós vamos, e aí você vai desenvolvendo seu lance. Ontem a Juliana falou que uma pessoa virou para ela e falou que não estava certo o jeito que ela estava tocando. Isso aí, galera, a gente tem. O pandeiro tá aqui na mão, a gente tem que respeitar, lógico, a questão da música, mas não tem essa muito de certo ou errado, não. Vai daquilo que cada um tá acostumado aí, tá treinando. Denison também. Para quem tá entrando agora, né, a gente tá marcado aí com a live 16 horas com o Marquinho. Eu não sei se ele tá entrando pelo meu Instagram pessoal, achando que é por lá, mas eu deixei claro que seria no da do grupo aqui, né? Enquanto é isso, vamos trocando essa ideia aqui. Aí, ó. Agora o homem chegou. Vamos começar aqui. Vocês já estão cansados de ouvir minha voz já, né? Vou chamar ele aqui para trocar uma ideia. Chegou. Vamos lá. Grande Marquinho, beleza, cara? Beleza, meu rei. Tô te esperando por lá, cara. E pô, É. pelo seu perfil pessoal. É, eu até acabei de falar isso aqui com o pessoal que estava acompanhando. Eu falei, será que ele está pensando que é o meu? Eu coloquei que era o pandeiro, etc. Mas fui conversando aqui com a galera, mostrando aqui que eu já tinha umas dicas que os outros pandeiristas já tinham dado, mas está tudo certo. Vamos começar daqui. Seja bem-vindo, galera que está assistindo aí, Marquinho da Luz. Obrigado. Primeiro eu queria tipo só deixar bem claro que você quando você mandou convite para mim, você mandou pelo seu perfil, né, pessoal. Então Sim, para mim sim. desde aquele momento eu já achei que foi por ali, né, que seria live por lá. Então quando você mandou o você hoje você postou alguma coisa, né, no seu store, né? Sim. E daí eu pô nem me liguei assim, foi minha falta. Mas de qualquer Tá de forma, tô boa. aqui. De qualquer forma, tô aqui. Bem-vindo, Vamos. velho. Valeu, obrigado. E aí, pô. Marquinhos. E aí, como é Pode que é? falar. Manda ver. Seguinte, cara, vamos começar aqui já sabendo a galera para entender como é que foi sua história aí com a música e com esse instrumento que todos nós amamos, que é o pandeiro. Pô, legal, hein? Então, minha história com a música começou desde cedo, né, cara? Eu sou de Salvador, Bahia, e eu vim para São José dos Campos com 18 anos, né? Mas eu comecei desde dos 11, já tocando ali no bairro, né? Salvador é muito comum na época, principalmente, né, cara, há 20 e poucos anos atrás, 25 anos, era muito comum se ver roda de samba, né? Samba duro, que é um termo muito comum na Bahia, né? E eu comecei ali, né, cara, quando. Já ouvindo os caras tocando nos finais de semana, né? Passava fazendo arrastão, né? Um termo muito comum também lá. E aí aquele som sempre me aguçava muito, assim, porque era um som pô, Bahia, né, cara? Não sei se Sim. você já foi à Bahia, não. Claro, eu tenho parentes lá em Salvador, cara. Mora perto do Shopping Barra ali, daquela região ali, perto do Farol. Então, a percussão sempre foi daquele jeito, que é hoje, assim, hoje ainda é, né? Hoje mudou um pouco o estilo, né? Tá mais, o que a gente vê mais é o pagodão, né, que a galera chama. Mas sempre foi uma pegada muito forte, assim, tocar muito percussão de rua, né? Um termo que a galera usa, assim. Eu depois de ter saído, viajado muito, faz muito tempo que eu tô fora de Salvador. Eu até que perdi um pouco, eu fui conhecendo outros gêneros musicais e tal, mas a essência minha veio de lá, né? Então, com 11, 12, 13 anos, eu já comecei a tocar nos grupos de samba ali do meu bairro, e aí expandi, fui para a Levada do Pelô, que era um grupo percussivo de um percussionista chamado Valtinho, que é o percussionista do Chiclete com Banana. E aí foi a minha Legal. primeira banda assim de percussão, assim, uma banda expressiva, né? E aí eu depois, posteriormente, eu já toquei na Levada do Pelô, Barbosada, Bragadá no começo, depois Timbalada, depois, e aí, Que escola.
É, eu fiz muito trio elétrico também, né, na época. Tudo isso com um cara que eu respeito muito, assim, que é um percussionista muito foda, que é o Nequinho, né? Meu mestre. E aí, bicho, pô, foi legal, assim, nesse momento, né? Foi um começo bem legal, assim, porque eu já tive oportunidade de conviver aí com os caras grandes, né? Os caras de percussionista, assim, que eu olhava, eu era fã e ao mesmo tempo tava ali do lado dos caras. E aí, meu começo é basicamente isso, né? Que E aí, massa. a segunda pergunta, você falou do pandeiro, né? Que é uma paixão, né? Pandeiro, eu vim ter acesso a estudar o pandeiro depois que eu voltei, que eu fui para vim para São José com 18 anos. Aí, depois de uns 3 anos, eu voltei para Bahia. E aí, um amigo meu chamado Cabo Duca, que é um percussionista excelente, a gente somos do mesmo bairro, crescemos juntos. Meu, assim, a gente tem uma história linda junto, é um amigão, irmão, Cabo Duca. E ele me apresentou assim um lance do Marco Suzano, né, cara? Por isso que eu falei para você do Marco Suzano. Isso eu tô falando há 20 anos atrás, cara, assim. Verdade, na época que nem existia essa coisa de internet, não existia mesmo. Internet é recente, né? Assim, que popularizou, né, digamos. E aí foi isso, minha introdução, cara. Ele me apresentou o lance do pandeiro, eu fiquei apaixonado, assim, porque o Marco Suzano, bicho, é um cara espetacular, é um músico realmente inspirador. Legal. Você tá com pandeiro aí perto aí, Marquinhos? Devo ter alguma coisa aqui, peraí. Tem que aproveitar dos caras, né? O Marquinhos Washington, o China Cunha, seja bem-vindo também. Gosto muito de falar o nome de todos aí, porque vocês são importantes aqui. A ideia é essa, é a gente compartilhar e cada um que está aí. Como eu falo todas, às vezes não dá para ler tudo que está chegando aqui, né? Mas a gente está vendo aqui, Thaís Paula, Ana Cássio, Legal, legal. Pocholito, Mandar um galera abraço aí pra toda aí. rapaziada toda aí, cara. Né? É. Washington. Bacana E mesmo. do Suzano, mostra o que te chamou a atenção aí, Marquinhos. Quando você viu, você falou assim: pô, isso aqui é o que você quis aprender de cara, assim. O lance com o Suzano foi assim, primeiro que me interessava era a proposta, né? Porque na época, assim, eu praticamente nunca tinha visto nem ouvido assim muita coisa de pandeiro de couro, né? E aí, quando eu ouvi o pandeiro de couro na linha de frente, né, de um disco sendo o instrumento principal que conduzia a parte rítmica, né, aquilo já foi para mim inovador, né? Eu tô falando de coisa de 20 e poucos anos atrás, né, bicho, né? Hoje é, já se popularizou e todo mundo já sabe, não é mais novidade, né? Então, quando eu ouvi isso, para mim foi a primeira coisa, assim, que eu falei, puta, isso aqui é interessante, né? A gente estava acostumado, eu na época, era acostumado a ver o pandeiro sempre na linha de trás, né? No lance do pagode, sempre ali acompanhando, fazendo parte da percussão no geral. E aí, o Marcos Suzano, quando trouxe a proposta, eu falei, meu, eu quero fazer isso, porque eu acho que isso vai me dar um diferencial, né? Sempre a gente está buscando eu acho que é importante, né? A gente ter esse. A visão de o que que a gente pode fazer, porque já existe trocentos percussionistas, né, cara? E aí, se você não buscar essa coisa de estar fazendo algo diferente, você entra. Não é que é errado, né? É uma questão mesmo de visão, assim. Eu sempre busquei essa coisa de o que é que eu posso fazer de diferente, né, para criar uma identidade e tal. E aí, essa foi a proposta. E aí, o Marcos, aí quando eu comecei a estudar ele, e aí eu não sabia que ele tocava invertido, né? Que ele fazia os médios e graves aqui e tal. E aí, quando eu comprei uma revista da Modern Drums, e aí eu tinha um CD na época, né? E aí foi perfeito, porque eu tinha um som, mas não entendi o que rolava no som. Quando eu li a matéria, uma matéria dele, que ele explicava tudo o que ele fazia, aí foi perfeito, que eu falei, ah, é isso. Aí comecei a estudar, assim, empinei louco, né? Mostra seus estudos aí. O que você pegou primeiro aí? Mostra do pandeiro aí que foi. Você falou assim, pô, isso aqui eu peguei, foi legal. Então, não sei como é que vai ficar o som aí, mas eu vou Nada, de boa. tentar tocar alguma coisa aqui. Agradecendo aí. Eu tô Ibson chegou na área. com Danado, Boca um Reis. pouco da contemporânea, cara.
Manuela, Manda bem-vinda, isso aqui, amor. né? Deixa. É, sim. E uma coisa interessante, além disso, era as batidas invertidas, né? Que é uma coisa que eu gosto de estudar. Por exemplo, né? É, qualquer coisa que eu faço começando aqui, eu gosto de fazer o contrário também, entendeu? Para explorar os tapas, tanto em cima quanto embaixo, né? Então, por exemplo, eu posso começar uma levada. Então, eu vou fazer só uma frase que é. E vou inverter para baixo, né? Ao invés de começar em cima, vou começar embaixo. Então. Esse lance também dele era uma coisa que me interessava muito, esse lance dessa frase, né? Muito legal. Massa! Isso aí, grande Bom Bacana. demais, cara. Então, Muito esse bom. lance dele, porque isso aqui a gente consegue desenvolver aí uma linguagem infinita de frases, né? Que era isso, Sim. coisa do Suzano, né, cara? Eu Sim. ouvi, eu lembro de um disco que eu escutei muito, do Gilberto Gil, que é o Caia na Gandaia. Não, na verdade, foi o quanto a gente veio ver do Gilberto Gil, né? E o Caia na Gandaia, posteriormente, o Gustavo aplicou essa mesma linha, né? E era uma coisa que eu estudava muito na época, que é isso aqui, ó. Isso me ajudou também bastante para esse tipo de frase, né? Tem esse. Pan, pan, paran, pan, Vira paran, um pouquinho paran, aí, pan, e pan. aí? Essa frase aqui era muito isso que me ajudou a entender essa linguagem, né? E aí eu comecei a desenvolver mais essa coisa puxando mais para esse estilo, né? E até porque depois eu estudei o pandeiro por talvez aí uns 2, 3 meses, eu estudei muito frequente. Depois, sinceramente, eu comecei porque como eu sou percussionista no caso geral, né, cara? A gente vai ampliando, né? Você vai ampliando, você vai aprendendo outras técnicas e tal. E aí não dá para você focar 100% apenas em uma coisa, né? Entende? Essa questão aí é muito interessante, porque eu te conheço, já conheço o seu trabalho de muitos anos, e tem um grande amigo meu aqui de BH, o Luciano Andrei Cuica Play, que em 2012, se eu não me engano, ele fez uma matéria com você no blog dele, matéria muito legal. Quem quiser até, tá no ar aí, viu, galera? É o blog é só colocar Luciano Cuica Play, vocês vão ler lá muita coisa também sobre a vida do Marquinho. Ele fazia o blog dele ali com muito carinho. E eu vi que, assim, na sua família já tinha uma galera musical também, né? Sua tia, acho que cantava e tal, né? Você teve umas histórias assim, e você foi crescendo na música. E por que que você escolheu? Foi questão de trabalho? Qual foi essa escolha de ir para o interior de São Paulo? Foi por causa de música ou não? Foi por outras questões? Na verdade, isso foi por causa de música, né? Mas quando eu, aos 13 anos, assim, eu já comecei a tocar e tal. E eu comecei a tocar no Pelourinho, né? É, no Senac, que tinha um grupo folclore lá do Sesc. E aí eu comecei nesse grupo percussivo e tal. E ali eu comecei a enxergar, ampliou muito minha visão. Que eu comecei a me relacionar com muitos artistas, né? Ia desde capoeirista. Dançarina, bailarina, tinha muito músico também, percussionista, e eu via que essa galera viajava muito, ia para o exterior e tal, porque a Bahia é um selo de artistas, né, cara? E É.
É um celeiro, né? E eu via que os É. caras viajavam muito, assim. Então eu já saquei, falei, meu, eu vou viajar também. Então já criou essa sementinha aí desde novinho, né? Eu queria viajar, queria sair. Só que eu não Legal, podia cara. ainda, porque eu era de menor, né? Então quando eu completei 18 anos, um amigo meu, me chamou para vir fazer um carnaval em São José dos Campos. E aí eu fiz o carnaval e aí depois aí conheci minha esposa, que até hoje é minha esposa, né? Na época. E aí, meu, fiquei até hoje, assim, a maioria da galera voltou e tal, eu fui ficando e tal, porque eu já que já vi um mercado bacana aqui, né? E fui ampliando, conhecendo mais gente. É isso, né, cara? Assim, Que tive massa. muita saudade da minha terrinha, porque a Bahia me deu tudo, né, cara? A Bahia me deu muita. Me deu tudo que eu tenho, né, cara? Mas é isso, né? A vida segue. Ali, eu estava conversando essa semana com o Emerson Taquari, tem ele, o irmão dele, Enio Taquari, que tocaram com a galera também. Mas a Bahia, realmente, você tem ali, né, tem outras variações, questão de instrumento, timbal, a percussão ali é muito pesada, mas a gente sempre vê que, mesmo com aquilo tudo ali, numa exceção ou outro tempo, sempre tem o pandeiro ali nas músicas também, né? Então, assim, o pandeiro ele vai compondo também aquela, como a gente diz, a cozinha da percussão, né? Sim, com certeza, né? O pandeiro é completaço, né, bicho? É um dos meus favoritos, né? Um dos meus instrumentos favoritos. Eu tenho um solo no palco do Cirque de pandeiro, assim, é bem legal, né? Inclusive, a gente foi para BH. Você assistiu o Cirque no BH, não? Cara, eu não consegui isso, acredita? Foi Não, não, não antes, consegui. foi na época do carnaval, do ano passado. Foi. É. Não E consegui, mas é bem tava. legal. Na verdade, é porque os convites fizeram assim, ó. Acabaram vendo. A gente entrou e já tinha acabado, cara. É verdade, foi sucesso, assim. Os shows foram todos Foi. lotados, assim. Foi uma média de 5 a É. 6 mil pessoas por show, cara. E foi muito bacana, assim, de ver o quanto o público brasileiro é quente, assim, sabe? Eu tenho viajado muito, assim, com o Sim. Cirque por muitos países, cara. E eu posso dizer com muita certeza, assim, que o Brasil foi um dos melhores países que a gente passou em questões desse calor humano, né, cara? Assim, o quanto o brasileiro é receptivo, né, para música, para arte em geral, né? Mas enfim, voltando para o pandeiro. Então, o pandeiro, quando essa coisa, eu consegui introduzir um solo no palco, né, principal de pandeiro, né? Porque na verdade esse lance começou porque a diretora do show, quando eu comecei a fazer os ensaios com eles, ela me pediu para fazer alguma coisa junto com o palhaço lá, né, e tal. É um momento, na verdade, de distração, porque o Cirque, não sei se você já assistiu algum show, né? O Cirque du Soleil, Já. ele tem vários. Vamos até colocar a galera aqui, Marquinhos, porque talvez não sei se todos saibam, mas Marquinhos hoje em dia apresenta-se no Circo do Soleil, né? Como é que. Vamos antes disso, talvez, um pouco de você falar do solo. Como é que rolou o convite? Que você já tocou com a galera. Quando surgiu esse convite na sua vida? Igual diz o Jô, sem querer te cortar, mas já te cortando. Não, então, foi legal, assim, o lance foi o seguinte, ó, um cara que é brasileiro e ele trabalha no casting em Montreal, ele é tipo um caçador de talento, assim, da parte musical, né, e segundo ele assistiu uns vídeos meus no YouTube, assim, eu nem tenho muito vídeo no YouTube, né, mas o lance também de eu tocar vibrafone, de eu tocar vários instrumentos, mas o vibrafone eu acho que pesou um pouco também, né? Eu toco batera um pouco, enfim. E essa coisa da versatilidade, que é uma coisa que conta muito, assim, no espetáculo, né? Quando você Sim. tem essas coisas. E o pandeiro também pesou muito também. Apesar de eu não faço vídeo, eu não tenho quase vídeo nenhum tocando pandeiro, assim, no YouTube ou em qualquer lugar, eu não sou muito de postar, né? Tenho pretensão agora, né? Nessa quarentena, estou montando aqui um plano bacana, enfim. Mas e aí, o cara, ele gostou muito do meu trabalho, me mandou um e-mail perguntando se eu queria fazer uma audição. E aí, eu respondi que sim. E aí,
Depois de alguns dias eu fiz gravei os vídeos e mandei para eles. E aí levou mais ou menos um mês e pouco até eles me retornarem com a resposta. Assim, foi um lance bem interessante, né? Que Foi um pouco legal. fora do comum, né, cara? Porque É. você não espera que uma companhia internacional vai te ligar e vai falar, pô, tô com um trabalho aqui internacional pra você viajar o mundo, né? É. Mas foi legal, porque no começo eu cheguei com aquela coisa de, pô, eu vou chegar aqui e tal, mas depois você descobre que você também tem muito assunto, que você também tem bagagem, você tem coisas para poder compartilhar e. Porque isso é a troca, né, bicho? Você não tá indo só pra. Sim. Você tá indo para dar o que você tem. No meu caso é a música, o meu jeito de fazer a coisa, né? E aí eu lembro que quando eu cheguei assim, né, bicho, os caras estavam meio que acostumada a os percussionistas de outros países, os caras mais ali e tal, mais aquela coisa de efeitos e tal. E aí eu já cheguei com aquela pegada mais Bahia, né, bicho, tipo, né? E pô, foi meio que bacana, porque os caras falou, pô, legal pra caramba isso, né? Alguns momentos, né? Foi até hoje assim, bicho, assim, tive a oportunidade, essa coisa de conviver também com pessoas do mundo inteiro, assim, sabe? Isso é uma coisa que é muito valiosa, muito gratificante também, né, cara? Que E legal. muito, muito feliz, cara, ter tido essa oportunidade, né? Tô lá ainda, né? A gente tá aí nessa Sim. quarentena aí, talvez até julho ou mais. Mas já foram 4 anos. Que massa! E você meteu um solo de pandeiro lá no espetáculo. Exato, foi um solo de pandeiro que eu estava no, nos ensaios, né? No começo, a diretora perguntou se eu poderia fazer alguma coisa junto com o palhaço, né? Durante um ato e outro. É meio que uma distração, né? E aí, quando eu levei o pandeiro, eu falei, meu, é o pandeiro, porque é prático de levar e tal. E aí, pô, ela pirou, né, cara, assim. E ela é brasileira também, que é a Débora Koch. Débora Cook. E a música do nosso show é música brasileira também, né? Que o compositor é o Berna Cepas. Que Foi bem. massa. Tem como você mostrar um pouquinho desse solo aí pra gente, pra galera que tá assistindo? Hoje o solo tá um pouco diferente, porque hoje o solo eu faço o solo com sapateado, né? É pandeiro e sapateado juntos, né? E posteriormente eu aprendi a sapatear e aí apliquei os dois juntos, que inclusive, é uma coisa muito, muito bacana mesmo. E eu não tenho meu sapato não tá nem aqui, né? Sapato eu não posso Ah, mais não, pôr. mas mostra, vamos mostrar só no pandeiro o que que você faz e tal. Cara, assim, eu tenho mais ou menos uma estrutura, né? É um solo meio maluco, porque eu corro, eu. Enfim. Mas eu vou mostrar assim basicamente o que que rola, né? Ah, moleque, é isso aí, hein? Massa demais. Que legal, cara. Pô, esse trabalho é muito legal, né, bicho? Porque você está mostrando, acaba que mostrando o pandeiro também para o mundo, apresentando para muita gente que não conhece, conhece só o pandeiro tocado aqui, né? Como é, às vezes é tocar de lado, você está mostrando também para aqueles que não conhecem uma outra forma de tocar o pandeiro, apresentando o pandeiro para muita gente, com certeza, né? É muito legal, com certeza. E é a brasilidade, né? Aquela coisa de trazer o Sim. Brasil e isso realmente caracteriza o Brasil, assim, de uma forma, porque eu uso o apito também junto com. O lance é o seguinte, na verdade, o que eu fiz aqui não é nem o que eu faço lá, bicho, porque o que eu faço lá é sapateado, eu uso pandeiro e um apito. Então, quando eu toco o sapateado, é como se fosse o tamborim, tac-tica, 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 e sambando, né? E tocando pandeiro. Então, quando eu no final eu uso o apito, meu, é assim, é muito legal. É uma coisa que eu não sei nem se eu poderia
A ideia é fazer uns vídeos, né? Porque eu pus isso recente, não tem muito tempo. E como eu falei, eu não posto muito vídeo e tal. Mas realmente traz o lance do Brasil, assim, pro show, né? Caracteriza bem, assim, sabe? Pô, tem um brazuca aí nessa parada, entende? Que legal. E é bem legal, assim, muito, muito gratificante, cara. Que bacana. E tem uma galera aqui dando os parabéns, a Hanna, Yara, Cássio. Pessoal, na hora que eu falei assim, faz aí, que você falou, não, vou ver o jogo, já colocou. Não, manda ele, pede ele para fazer aí. Porque todo mundo tem essa curiosidade, né, de como vai, como é que desenvolve um trabalho e essa estrutura para pensar no nesse solo que você fez. Você fez ele. Você pensou junto com a Débora Coke, como é que você ia fazer? Ou você fez uma estrutura toda ali na hora, saiu como um improviso? Como é que funcionou? Primeiro eu queria agradecer aí todo mundo que tá aí online, tá live aí, tá aí conectado com a gente. Aí tem a Yara Cocato aí, que é uma amiga minha de muito tempo. Inclusive, ela acompanhava as turnês quando eu tocava sertanejo, uma galera bacana, que é o Léo Júnior, assim, meus irmãos também. E mandar um abraço para Yara. Mas voltando à sua pergunta, o lance, como eu desenvolvi o solo, foi assim. Os primeiros solos foram muito em cima, né? Quando eu apresentei para ela, tipo, já teria o primeiro show, a estreia já seria tipo um dia seguinte, né? Então foi improviso mesmo, né? Eu fiquei um tempo meio que improvisando e descobrindo os caminhos, né? Porque isso é legal, porque é diferente, cara. É diferente de tudo. É diferente de você estar tocando uma banda, sabe? É diferente de você estar tocando uma banda e fazer um solo. É você sair de trás e ir lá na frente, ficar na frente de tudo, parar toda a banda e ficar você sozinho, cara. Tem aquele monte de gente rodeado. Então tem o um lance do corpo, tem o um lance também sabe, de você fazer grande, né? Ao invés de não só pensar no instrumento. Então você tem que pensar no movimento que tá fazendo. Enfim, são questões assim que a gente vai aprendendo também, né, lá, né? Porque essa coisa de ser só músico e ser músico-artista, né? Que faz um pouco de diferença, né? E aí eu fui criando, né? Eu fui criando aos poucos, né? Vendo o que estava funcionando, o que não estava. Então, depois de um mês, eu criei uma estrutura, né? Eu criei uma estrutura. Tem um lance lá no Cirque, que é o seguinte: todo show é gravado, né? Todo show é gravado. Então, acabou o Que show, legal. já vai direto, tem um monitor, uma TV no fundo, no backstage, que a gente pode assistir qualquer hora, né? O show inteiro. Então, cada um que vai lá e faz o ato, normalmente a galera vem depois para se avaliar, ela assiste o que fez, e aí você se avalia, você vê como é que está performando, se você quer melhorar alguma coisa, enfim. Isso é legal que você. Porque às vezes a gente não tem esse Legal. feedback, né? De alguém chega e fala, pô, você poderia melhorar ali. Então, você tendo sempre um vídeo é uma forma bacana de se avaliar. Então, eu fui aos poucos assistindo, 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 e consegui criar um solo bem bacana. Aí depois, posteriormente, como eu falei, eu acrescentei o sapateado e depois eu acrescentei o apito também, né? Então ficou um contexto bem bacana. Cara, você falou várias coisas aí. Eu acho que isso, cada dia que vem um pandeirista, um percussionista que falar com a gente, eu acho que serve muito de aprendizado. Você falou aí numa coisa muito legal. Colocou o pandeiro na cara, né? Ali para todo mundo ver como o principal. E aí você falou até o músico-artista. Isso aí é um toque muito interessante, né? Porque a gente vê, eu já falei aqui em outros vídeos também, que às vezes que no Brasil destaca-se muito o vocalista, o cantor, mas os músicos também, eles têm o seu papel importante na questão show, né? E a questão da filmagem também. Hoje em dia usa-se muito esse recurso das pessoas filmarem os shows, e não só para postar, mas para você avaliar como é que você está desenvolvendo a sua tarefa ali, né, cara? Isso é muito legal. Porque de um para o outro você acaba melhorando e vendo qual ponto que você quer melhorar mais, ou que houve um fato que você não gostou assim, isso é importante, né? Isso é muito importante. E é uma coisa que é característica de todos os shows, né, do Cirque. O Cirque de Soleil são mais de 25 shows atuando no Brasil. Agora não está atuando, né? Mas são mais de 25 shows espalhados ao redor do mundo, certo? Então, isso já é uma coisa mesmo que todo show tem, né? Que é essa coisa de assistir e avaliar.
A gente faz shows, praticamente são 7 shows por semana, né? Nu, muita coisa. É muita coisa, então não tem como não melhorar. A gente é uma busca, além de já fazer sempre, quase todo dia, né? Porque tem dia que é dois. Além de você estar sempre melhorando, fazendo todo dia, ainda tem aquela coisa do artista, que tem muito artista que é muito perfeccionista, né? Então você vê que, por exemplo, você pega muitos lá, os orientais, os chineses, né? Você chega lá mais cedo para treinar, o cara já chegou antes, né? E o cara tá lá fazendo o malabarismo dele, e outro tá fazendo não sei o quê, outro tá fazendo. Tem essa busca, né? Pela perfeição, né? Pela fazer, para entregar um show realmente à altura, né? Do Cirque, né, cara? Porque como a gente faz todo dia, você tem uma tendência de meio que relaxar, né? Isso é normal do ser humano, né? Quando você faz algo todo dia, você acha, ah, pô, tá bom, estou fazendo. Porque não erra, é difícil errar, né, cara? Você faz todo dia. Mas quando você quer chegar a um outro nível, realmente você precisa estudar mais, você precisa pesquisar mais, enfim, são vários fatores, né? Legal, massa. E quando você pega, lógico, você ensaia outros instrumentos, mas quando você vai estudar, por exemplo, o pandeiro, você já vai com alguma coisa pronta para estudar ou não? Você vai mais solto, você vai criando alguma coisa assim na hora, alguma levada? Como é que funciona para você? Ultimamente eu não tenho estudado pandeiro assim, porque eu tava engajado num projeto que é sobre a música da África Ocidental, né? A percussão africana, né? Que é uma coisa que eu tô trazendo aí futuramente, e eu tô trazendo uma novidade legal assim para os percussionistas do Brasil, né, cara? Que é uma coisa que eu descobri fora também com a galera que eu conheci. E aí a ideia é o seguinte, por isso eu acabei meio que deixando um pouco de estudar pandeiro, né? Mas a minha forma de estudar foi sempre assim, duas formas, né? Uma é tocar com a música, escolher músicas um pouco mais complexa, né? Para poder ver qual é a minha desenvoltura, né? Perante, por exemplo, porque às vezes você vai tocar numa gig, né? De jazz, por exemplo, ou qualquer uma gig mais difícil de tocar, né? Fora daquilo que você está acostumado, né? Porque se você está acostumado a tocar samba e você vai para um gig de samba, você está no seu na sua zona de conforto, né? Mas se para uma gig que tipo é uma coisa completamente diferente daquilo que você está esperando e você nunca praticou aquilo, certamente você vai apanhar um pouco, né? E aí isso é uma forma, né, de estudar, né? E outra coisa é estudar técnica, né? É que eu gosto muito, né? Por exemplo, eu pego um tipo de frase que eu tenho dificuldade e eu fico trabalhando aquilo por longo tempo, assim, sabe? Aí fico trabalhando aquilo e tal para aquilo se tornar meio que mecânico quando eu for tocar, sair naturalmente, sabe? Essas duas formas, Legal. assim, que eu enxergo, assim. E eu também crio o meu. Eu gosto de seguir a minha forma, né? De conhecer o meu jeito de tocar, de cada ritmo, desenvolver minha linguagem também, eu acho que isso é importante. Tem algum ritmo assim que você já estudou, que você transportou de algum outro instrumento para o pandeiro, alguma coisa que você fez nesse sentido? Que eu já transportei? Putz, É, já. tipo assim, viu um toque, por exemplo, de conga, você falou, vou tentar fazer isso aqui no pandeiro, ou de timbal, já usou em algum show? Já, eu acho que sim, tipo, de batera, por exemplo, né? Salsa, já tentei salsa, já tentei. Pô, já fiz muita coisa, já experimentei muita coisa, samba reggae, né? Aquela linha de. Já tentei isso no pandeiro, assim, meio que explorando mesmo. É complicado de usar, porque usando a técnica, por exemplo, de tapa embaixo, eu não sei se você usa, né? Você usa. Como que você usa as técnicas de tapa? Você usa só na parte de cima, superior, ou você usa, tipo. Porque o lance do Suzano, tem hora que ele usa isso aqui como um eixo sem parar, né? Certo? E aí, tipo, muitas vezes o tapa, ele cai aqui, né? Dependendo do. Porque você faz o groove, pum, pá, pum, pá, entendeu? Embaixo, né? Ao invés de ser em cima, tá, certo? Você usa essa forma de tocar o tapa? Não.
Tem hora que com pandeiro de couro, que a gente que tem usado muito, é o tapa com o polegar mesmo, né? Usa aqui, né? Fazendo tipo, dando esse. Isso aqui, o Suzano. Mas ele tem hora que ele, na malandragem, ele não dá o tapa com a mão toda. Ele dá com a ponta do dedo o tapa, né? Aí eu falo, pô, isso aí é legal, né, cara? Tem essas malandragens aí. Eu vi também um vídeo seu, assim, que você tava tocando um baião com a banda, que você tava voando lá no baião. Você gosta desses ritmos nordestinos também de Gosto, fazer? eu adoro o nordestino, cara, porque É. os graves, ele fica mais, quando você começa aqui em cima, né, os graves, Aham. ele fica mais solto, né, sempre nos contras, né, e é maravilhoso tocar os maracatus, os baiões, né, Uhum. Aham. Uhum. coco. Como é que você está fazendo esse? Mostra pra galera um pouco assim, porque tem gente no canal, não só a gente que já toca mais tempo. Ah, não sei se foi, teve, não sei se foi a Hanna, não sei se eu vou errar aqui. Quem foi mesmo falou que tá 3 dias. Comprou o pandeiro, tá treinando há 3 dias. Aí você mostra pra galera um pouco como é que você faz os ritmos. Acho que isso é legal também. Então, o lance que eu falei para você de liberar os graves é para os ritmos Aham. Uhum. mais nordestinos, com o baião, né? Então você Aham, vai começar aqui, e aí sempre os graves vão sobrar embaixo, né? Isso é básico, né? Todo mundo sabe. aham, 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 aham. E que tal esse lance do. Levanta só um pouquinho mais a mão. Levantar só um pouquinho mais a mão. Levantar um pouquinho a mão e. Do tapa embaixo que eu tô falando? Sim. Ah, saquei. É, saquei. Entendi agora. Esse lance aqui, cara, que eu gosto muito, Aham. é dois tapas, né? Embaixo e em Aham. cima. Aham. Legal. Eu não tô estudando pandeiro, né? Faz muito tempo, né, cara? E eu, na verdade, assim, as coisas que eu tô fazendo aqui é coisa que eu tô lembrando, né? Mas, por exemplo, isso aqui, ó. Tapa tudo embaixo, não? Sim, porra, massa, cara. Legal demais, viu? Esses tapas embaixo aqui é tipo, é uma coisa que eu gosto, assim. Eu acabei criando essa característica, né? De fazer Isso dessa aí forma. é um pulo do gato legal, né? Que É, aí já dá exato. pra você tirar uma sacada boa, né? Porque é igual eu sempre falo, percussionista trabalha com timbre, vantagem mecânica, às vezes, pra fazer algumas coisas ali, e isso fica bonito, né, cara? E isso fica muito bonito. É, o Cássio está me perguntando aqui, parece que descansa a mão essa levada de palma aberta. Isso é porque, na verdade, eu deixo a mão relaxada, né? Eu deixo a mão relaxada. Até porque se, tipo, se eu fico usando os tapas sempre em cima, na minha cabeça já é automático. Quando ele vir. Porque, na verdade, é o seguinte, ó, deixa eu explicar uma parada aqui. Para essa levada aqui que eu tô falando, que é um lance que eu gosto, né?
se eu fazer uma levada, ó, fica olhando como eu vou quebrar o ritmo. Eu quebro o ritmo, cara, e nem parece que eu tô fazendo a mesma coisa, na verdade, ó. Esse lance aqui é legal. Mas esse é simples de entender, né? mas É, massa isso aí, irmão. Porra, isso é massa demais, né, cara? O pandeiro, ele dá muita possibilidade, né? Quando você chega, tem lugar que às vezes você vai tocar casa menor, que não cabe instrumento maior, você leva o pandeiro, ele resolve bem, né, bicho? Exatamente, né? O pandeiro, cara, assim, É. é um instrumento que ele sozinho, ele, tipo, você se vira, né, em qualquer lugar, sabe? É. E sai fazendo bonito, né, cara? E falo para você, ó, o mundo inteiro, cara, gosta de se o cara toca bem pandeiro, ele não passa fome em lugar nenhum no mundo. Sério. Legal. Sério, no mundo inteiro, cara, você não passa fome. Se você tocar bem, sair, conhecer a galera, fazer um som, todo mundo adora, cara. Porque a música brasileira é aceita, né? Em todo canto É. você vai, assim. Eu nos hotéis que eu já viajei aí, cara, que eu já fiquei, eu falo pra você que a música que eu mais escuto é música brasileira. Bossa nova, sabe? Quando, tipo, música de Pô, fundo. mas legal. É muito, é impressionante, cara, como a música brasileira tá em todo lugar, assim. Só não toca aqui pra gente, né? Só não toca bossa nova. É interessante isso, né? Nas Ô, rádios. Mar... É, Marquinhos, é até legal também, né? Porque ali na técnica, igual pandeiro de couro, às vezes no pandeiro de pele sintética, a gente abafa muito embaixo. E aqui, o pandeiro de couro ali, eu vi que você usa bem essa técnica aqui também de soltar e abafar a pele com o polegar que segura o pandeiro, né? É que segura o pandeiro, né? E o É. lance também daqui, de você abafar aqui, é que ele dá É. aquela dissonância, aquela muda o tom, mas muda que nem toque drums, né? É É diferente de você verdade. abafar aqui. Quando você abafa embaixo, ele acaba tendo um. Ele abafa de uma forma seca, né? Tipo, é meio que grosseiro, né? Por exemplo, É. o que eu tô falando, né? Do lance aqui. Embaixo. Eu não sei se você consegue captar o Sim. som, né? Mas Uhum. isso é bem bacana. Eu gosto mais, né? Eu gosto mais dessa coisa de trabalhar, principalmente quando você está fazendo um ritmo mais lento. Que aí você vai trabalhando essas frequências de subir, você vai controlando aqui os agudos, né, os médios. E aí, se tiver bem microfonado, que é uma coisa também super importante, né? Se tiver bem microfonado, eu acho que né, se poder Sim. controlar a sua técnica, a sua dinâmica, enfim. Isso Não, aí. mas e essa apresentação que você faz assim, ela é com pandeiro de nylon ou com pandeiro de couro? Lá no circo. De couro. De Meu lance couro? é couro, né, cara? Nylon é a minha É. paixão. É tipo, igual o Carlos Café, né, do pandeiro, né? E aí tem uma. Tipo, é cada um na sua onda, né? Eu Sim. assumo isso, que é importante, né, você assumir o que você faz, né? Peraí, Cássio, tá perguntando alguma coisa aqui? Deixa eu ver. Se é uma pergunta.
Ele está falando que a frase que você fez subindo e depois invertendo, descendo, parece dois pandeiros ao mesmo tempo. Parabéns. É legal. Legal, Cássio. É É isso muito aí, meu irmão. E você, Leonardo? bacana. Oi. Como é que tá as suas coisas aí? Os trampos, como é que tá? Uai, velho, aqui nós estamos metendo live a semana inteira, né? E ensaiando, porque não tá tendo show, né? Não tá fazendo. Acho que toda a maioria aí que trabalha com música também, com outras coisas, né? Eu acho que agora é a hora do estudo, para a gente desenvolver técnicas, estudar, e na hora que voltar o show, voltar voando, É mesmo, né, cara? E tá sendo no novas descobertas, né, com esse lance aí, né, bicho? né? Todo mundo tá se redescobrindo, né? É importante isso É. também, né? Esse momento de reflexão, né? É. E esse desenvolver até essa ideia da gente trabalhar isso aqui em grupo, porque, né, vendo essa técnica, alguma coisa que você faz, vai dando toque para a pessoa, porque estudo de instrumento não é só também a hora que você está pegando o instrumento, é a hora que você está aprendendo, vendo algum percussionista, algum pandeirista dando toque, igual você está fazendo aí, e outros companheiros passaram, né, outros pandeiristas também passaram fazendo. Então, acho isso muito, muito legal, né, Marquinhos? Até o Cássio, ele está perguntando aqui, como você, se você amacia a pele nova do pandeiro fazendo alguma coisa ou não? Você passa alguma coisa na sua pele de pandeiro? Então, o lance é o seguinte, ó, cara, eu acho que eu tenho vários pandeiros, né? Eu tenho vários pandeiros. E o melhor pandeiro, cara, que eu tenho o pandeiro do Raposo lá, né? Você tem Sim. o do Boa, Raposo, não? massa. Eu Não, tenho. tem não. Mas Putz. eu tô com esse pandeiro aqui, ó. Do Rodrigo, do Léo Rodrigues, né, cara? Léo Rodrigues. Você tem patrocínio da Contemporânea, endorser, não? Tenho. Ah, tem, você endossa. Nossa, é. Que massa. Fala, o melhor pandeiro que eu já toquei é esse pandeiro aqui, É, velho. Léo ué, que Rodrigues, massa. é. Ele desenvolveu, é um pandeiro excepcional, assim. Eu já toquei muitos pandeiros. Eu tenho um do Fabiano Raposo, que é uma galera usa, mas assim, é gosto, né? Vai ter uma galera que vai preferir mais o Fabiano, enfim. Tem a galera que gosta dos pandeiros mais chocalho, mais pesadão. Mas o lance da pergunta que o Cássio fez aí, como é que faz para maciar? A questão é que é o seguinte, velho, pandeiro, cada pandeiro tem sua particularidade, né? Até os pandeiros nessa série aqui, se você pegar, você vai ver que tem, da mesma série, timbres diferentes. Um pouco diferente, né? Então, eu não faço nada assim, cara. Eu gosto de sentir o som do instrumento, por isso eu tenho vários, né? E conforme o tempo passa, quanto mais você toca, você se adapta ao som, você se adapta. Mas não tem muito segredo, não tem muita coisa. Eu não sou muito dessa coisa, porque tem uma galera que de repente sabe muito mais que eu e que vai falar isso com mais propriedade, viu, Cássio? Mas essa eu tô te devendo. O que eu faço é usar e eu vou, na verdade, adaptando, por exemplo, com gravação, com microfone, né? Tipo, microfone, posição de microfone, tudo isso é coisa que conta também, né? Massa demais, Marquinhos. Já estamos chegando aqui, já está indo para os 59 minutos. A live, ela com uma hora, ela já cai, né? Cara, a gente está chegando então no finalzinho. Eu queria agradecer demais a sua presença aí. Admiro o seu trabalho. Parabéns, brigadão pela disponibilidade aí, pela gentileza de falar com a galera do grupo. Deixa seu recado aí para a galera. Um abraço para quem você quiser aí também. Pô, agradecer todo mundo aí, a galera que entrou, o Cássio que fez as perguntas aí. Espero conhecer ele um dia, poder conhecer ele. E agradecer a todo mundo que participou, meu irmão Escobar, que deixou aqui o um comentário. Meu parceiro Glorilton. Tem uma galera da Bahia aí que tá aí Tem. para poder. Mas enfim, muito obrigado a você, né, cara? Desculpa aí pela confusão no começo. Não, tá É de isso. boa. Tamo junto. Ó, grande abraço. Ó, o Escobar falando, já acabou? Escobar, aqui a live cai, cara. O Instagram, ele derruba a gente. Ó, mas parabéns, né? Amanhã a gente vai fazer outras lives, mas o Marquinhos tá muito esperto, a gente esperava muito aí. E ó, quem quiser acompanhar seu trabalho é só ir no seu perfil também, né? No meu perfil, Instagram, Rio da Facebook. Luz, e aí vai me encontrar lá. Mas um abraço aí. Valeu. Tá bom. Obrigado, hein? Escobar.
Parabéns, você é top, Cássio. Fala. É porque já vai cair, tá 9 segundos aqui. Valeu, então. Valeu, um Um abraço para todo abração. mundo. Até mais. Até Tchau, tchau. mais.